Se está à procura de um apartamento T2 renovado, muito simpático, numa zona muito simpática, veja este vídeo até ao fim. Sejam bem-vindos a mais um maravilhoso Imóveis que Marcam. Hoje estou por Alhos Vedros a preparar este fantástico apartamento que muito em breve estará disponível para venda. Trata-se de um apartamento T2 num segundo andar, remodelado, com áreas muito simpáticas, que muito brevemente estará disponível. Para já vamos conhecê-lo para que possa também apreciar o quão de bom ele pode ser para si e para a sua família. Este apartamento distingue-se pelas suas áreas muito simpáticas. A cozinha é prova disso. Totalmente renovada, com muita arrumação e também uma pequena marquise. Os quartos acompanham o resto da casa, áreas muito simpáticas, perfeitamente para o seu descanso. Ainda se distingue pela luz natural que todo este apartamento tem. A sala, para além das suas dimensões também muito simpáticas, conta ainda com uma lareira e acesso a uma marquise. Certamente que concorda comigo, um apartamento muito bem estimado, já recuperado, localizado em Alhos Vedros, um segundo andar do condomínio organizado. As áreas são simplesmente fantásticas e tem tudo aquilo que precisa para uma excelente qualidade de vida. Se quiser saber mais sobre este imóvel, não deixe de nos acompanhar nas redes sociais ou, se preferirem, nelsonfavas.pt.